É como temos para fazer live hoje. Vou atacar por esse canto aqui mesmo, ela seja contra a cidade do Marcos Ulfhart. Então, vamos lá. Se tem um alcance bom para acertar eles. Bora, Aranesse, você quebra aqui. Rainha Bess, pode tacar lá dentro. Morteiro, pode tacar esse cara aqui. Você atira esse cara aqui. Precisa quebrar o portão junto com eles. E vem subir aqui vocês. Formation, march! Go! Consigo colocar esses aqui agora na muralha. Eduardo, boa tarde. Tá gripado no calor, uma das melhores experiências que existem. Lá. Ah, pegou o portão e então entra, né? Só a gente fazer alguma coisa aqui. Deixa eu ver aqui, nada demais.
Espera aqui, Aranês, tem que arrumar a galera de projeto. Agora eu pensei que o Warhammer 3 é o único jogo que se paga pra ver canhão, monstro, dragão. Tá certo. Eu aceito menos que isso. É, meu mano Marcos. Parece que a caça virou caçador. Se eu der a cara com vocês aí, vocês vão tomar. Company Militia! Behold,
Marcos caiu. Mas ainda tá rolando muito projeto aqui. Engenheiro me atirando. Todo mundo querendo matar a Aranês. Ação de guerra dá muito dano, esse é louco. Tinha tropa aqui, meu Deus. Só percebi todo mundo aí que tem um exército de reforço lá de fora e eu não sei do que é o quê.
batalha já acabou com vitória, tem que conquistar o portão ainda pra poder sair da cidade. É brincadeira, né? Tá bugado. Ok. Surpresa que a quantidade de kills que ganhou que fez, velho. Não esperava que ele fosse matar tanto. Caçado. Dessa vez o caçador se torna caça, abatido perante um oponente mais voraz, perigoso e acima de tudo letal. Derrotou o Marcus Wolfhard. Resistência a projétil mais 10%, força de projétil mais 5% pro exército. Aqui, põe crescimento. Por que eu tô atacando a Lustria? Porque eu ataco todas as costas. Tem um mole, eu tô atacando. Vamos colocar o que agora? Aqui, né? Escória dos Mares, esses bandidos treinados são terror para se encontrar nos mares. Armadura mais 15, 15% de resistência a projétil e mais 12% de força da arma para os piratas de Sartosa, privateers e ogros. E aqui melhor para mãos à obra, que também vai aumentar o nosso bônus aí de dano de arma e de liderança. Agora presta atenção, hein? O plano é esse aqui. Tem algum outro visual pro Marechal? Não sei. Deixa eu ver. Não é compatível com o mod de alterar visual. Nem aparece a opção. Diferente daqui. Mas deve ter. Então não dá pra escolher. Agora para gastar esse dinheirinho. Na verdade, melhor esse aqui para colocar o marco que dá base de dinheiro. Atacar a Lustre também porque o Luthor Harkon tinha pegado essa ilha aqui, aí atacando ele eu tive que descer aqui depois pra terminar de atacar ele. Aí eu aproveitei e já emendei aqui em Bordelot e no Marcus Wolfhard, que é tudo vizinho. Por isso que eu tô aqui.
come on board, I'll guarantee your safety. As long as you bring good tidings. No. Esse sultanato ali tá chato já, hein? Scales and salt. All bones on deck. Vamos vir pra cá. Move. I smell blood and gold. Fear the pirate queen. Você. Whether chivalrous or not, I will strike you. Eu não posso trair ainda, que senão vai ficar completamente diplomacia. Que é uma merda. Não é que ele disse nada sobre atacar uma esferas. Se não atacar, eles vão me atacar de qualquer jeito, né? Então. A gente já corta o caminho. This is drying me out. Attack! Soak them blood! We fight! I am not feeding this one. Ready to swordfish! More bodies washed up. Bandeira queimada dos cavaleiros. A cavaleira chegou, yarr! Possível ataque de fogo e bônus de vestido mais 10%, mais 10 para a unidade designada. The tides. Perna de pau do peixe-serra. Após morrer, o bravo oponente provou-se útil a servir como substituto para um membro decepado de Aranessa. Armadura mais 15 e força da arma mais 8%. I'm no mommy. It shall be done. A gente tem que voltar exército pra esse carinha aqui. O morteiro ajudaria já. E um desses, talvez. Sea dog! Land folk are weak. Most infamous. Fallen deckhands. Vou botar a muralha em tortuga, que eles estão tentando atacar aqui toda hora, né? Acho que vai ser o jeito.
Me on my ship and mais essa agora. Pelo menos a gente tem que ir junto. Só me mandar áudio de um segundo, mas só digitar a palavra. Meu Deus do céu. Manutenção dos marinheiros. Você consegue manter sua cabeça enquanto todos em volta estão perdendo a deles. Manutenção menos 15% para o grupo de marinheiros piratas, guardas profundezas, grupo de artilharia e menos 15% para os piratas Sartosa, bucaneiros e norscanos. Isso aí já ajuda bastante a gente. Ignora os 300 barulhos de notificação aí, mas não é nada demais, que eu estou monitorando um monte de coisa aqui. O famoso Júlio, eu tenho dois empregos. Você vem pra cá. Destroy them. Bring war and infamy. All set. Aqui pode colocar pra você. Oh, meu Deus. Yes, master. Colocar recompensa. Meses de economia para o homem que me trazer a cabeça dele. Dá um debuff para um alvo aí. Isso aqui pode tirar. Aranessa. Vamos vir pra cá, provavelmente vou atacar o Yuan Bo. Beloved Sea, I'll be with you soon. Vamos pegar esse daqui. Porão de carga. Esse espaço é grande o bastante para armazenar mercadorias roubadas e tesouros assim descobertos. Que a gente libera os montadores de Prometeico. Agora que esses ogros. Os sultanos aqui sumiram, né? Então a gente vai atacar para lá.
Esse cara só tem cidade aqui? Não, tem duas. Já que os outros sumiram por enquanto, vem até aqui. I'm the one in charge, man. Here. Treasure is there. Vamos equipar e executar as construções. I see the sea. There'll be no pa- Possui que tivesse tacado ele, poupava meu trabalho já. Vai vir pra cima, hein? Vai ser um pouquinho difícil. Não tanto, mas vai ser difícil. Ok. Com vocês aqui, meus caros. Vocês aqui pra tirar por cima deles. Vocês aqui pra flanquear eles. Morteiro não vai compensar usar a maioria deles. Só os Gnoblares.
Morteiro desistiu de atirar. Lá. Não foi fácil. Vou derreter sozinho, isso aqui também. Tá bom já. Ok, perdemos duas tropas. Sem problemas. Ué, sumiu o exército? Salt and blood, fool. O pessoal ficou bravo do nada comigo. Mas é uma facção absorvida por Nagashi. Bora, deixa esse cara aí então. Eu vou ter que vir aqui brigar com esses lagartos. Matlan's wind navigating. We're becalmed now. Calm winds for now. All bones on deck. Wipe them out. Break that. Attack. Provavelmente ele vai me atacar junto com esse cara aqui. Ou não? Provavelmente não. Admiral of the fleet. Ponha fome ao dilacerar suas vítimas, os vampiros se banqueteiam no sangue derramado e com isso ganham força e energia. Quando estiver lutando corpo a corpo, vai se curar. Invocação de Nehek, elucidor em todas as sílabas do terror uma vez proferidas por Nagashi, restaura os alvos aliados. Tá, você pode pegar aqui... Esse carinha aqui é bacana, ajuda bastante. E pega também... Atirador de convés. The fleet master has spoken. Get it done. Pistols and cutlasses ready. Eu não tenho interesse em pegar essa região aqui, só vou devastar para afastar eles. Best. We are becalmed. A trusted officer.
Barulho dos mortos afogados. Não há nada mais fácil que vincular barulho dos mortos, afinal ele se lembra de quando navegara pela última vez e quais são suas obrigações. Já poder invocar tocar o box aqui. Ready to do the guild's bidding. This road is shoddy. Agora pro outro rapazinho que sumiu aqui da ponta do sultanato. Tem que montar um exército da província aqui. Deixa eu só ver quem vai ser o Felizardo que vai participar aqui. É caro para recrutar um senhor, hein? Vai ser louco. 1450. Davi Sapato de Concreto. Davi Sapato de Concreto. Pode estar vindo para cá também. Find treasure! Don't worry, I won't curse you. I'll just... Vou aproveitar a promoção e vou comprar o game, tá barato, é 113, eu vi. Compensa, pô. Compensa demais. O que acontece? Falta algum para dar nome para um herói, e na herói tem que recrutar mais ainda. Ai ai. Pode pegar, sem problema. O meu mar voltou a ser azul agora. Sei lá por quê. Na verdade tá meio roxo agora. Refúgio dos Piratas. Um bando de piratas rival pediu autorização para assessorar nossas enseadas e está disposto a pagar por isso. Permitiremos que eles explorem nosso território ou vamos matá-los e libertar os espólios que carregam? Vamos eliminar os patifes. Qual que liberou aqui?
marcha normal pra cá. You might be right. Esses lagartos estão folgados. The dead will fight. 5 mil de pilhagem, mas vou pegar aqui pra mim. Ready. Aqui tem joias. Pode colocar esse daqui. Fallen Deckhands. Tiro de morteiro, uma salva de morteiros que pode tornar uma batalha perdida numa vitória. Acho que tem errado a vitória ali, mas tudo bem. Tá Victory, ao invés de Victory. Ah, apareceu a Margarida aqui. Eu achei que ele tinha desaparecido. Ataque the curse! Caramba, que tira tudo isso. Melhor lutar então, né? Ok. Não devemos ter muitos problemas aqui porque já estão bem machucados. Quase morri aqui agora. Bom, já recuaram uma vez, não precisa atacar de novo, né?